Chega aí. Puxa, puxa, cara. Puxa, velho, puxa. Vai parar de mexer? Guarda aí, o pessoal tá chegando aí já. Olha só, tira aqui. O pessoal tá chegando aí. É? Sim, senhor. Quem deixa de graça aqui? Senhor. Paulo Castro. Senhor. Paulo Castro. Senhor. Paulo Castro. O senhor. Paulo Castro. Pega a arma dele, frente. Pode algemar. Só manter a calma aí, do. Pode algemar, o guerreiro. Negativo. Tô com a ordem do coronel aí, o senhor aguarda aí. Por quê? Eu. Não, aí o senhor vê com o coronel a situação. Aproveita que eu tô de costas e atira. Ninguém vai atirar em ninguém. Aproveita que eu tô de costas e atira. Deixa eu falar com você. Não, pode falar. Não precisa colar perto de mim. Verdade. Tô te ouvindo. Verdade. Fala de longe, ó. Segundo o código penal militar, sim. Que vale o coronel, não é? Não, sim, então o senhor vê com ele. Então tá, então é o seguinte. Então vamos brincar então, ficar legal. Não, ele tá vindo, só tô esperando o resultado aqui. Mas vocês querem um barulho desse lado? Eu vou tirar de você. Por que eu vou? Se você. O quê? Fala de um pouco pra você, cara. Eu tô fazendo pra você, cara. Você é policial, tá armado. Aí, você conhece esse cara aqui? Não, ah, que bom. Porque ia ficar feio. Hoje na situação que o senhor está. Mas é tão bonito aqui, gostoso. Bom, eu vim aqui, ó. Tem um bom lado. Deixa eu dar uma olhada.